Beguarinho, o povo já tá dormindo aí. E aqui tô preparando o cafezinho da manhã. Se estiver pronto aí eu vou mostrar como que fica. Vou dar um cafezinho aqui. Daqui a pouco eu vou um leitinho aqui. Fazendo um cafezinho da manhã. Eu já preparando já. Daqui a pouco cair pra pescaria de novo. Não tá dando muito peixe, mas tá dando pra acampar. O tempo tá bom, né? Tá dando pra ficar de boa aqui. Bom, beleza.